Leg day. Ai. Brandinho, como é que tá a sua divisão de treino agora? Minha divisão de treino? Tô treinando 4 dias, descansando 1. Não tá sendo por semana. Treino 4 dias, descanso 1. Treino 4 dias, descanso 1. Então eu faço uma rodada completa. Perna, costas, peito e ombro e braço. Boa. Hoje é mais foco em femoral, glúteo. Foco em femoral, glúteo e finalizar com quadríceps. Vamos fazer perna completa, mas com foco mais em femoral e glúteo. Vai levando de tudo nessa porra. Esse é o intuito. Esse é o intuito. Ô Horst, os caras tá falando que reza a lenda que o Brandão tá fazendo passada até hoje daquele vídeo lá. Ele chegou fazendo passada, só... aí tava com duas correntes e falou, agora eu vou tirar uma. É. Aquele dia foi doido. Foi doido aquele dia. Ainda bem que eu não participei daquele treino. O cara falou, o meu... Tava dando um incentivo moral. O cara falou assim, meu medo é chegar na cozinha de noite e o Brandão tá fazendo passada. Imagina. No final, a gente vai progredindo a carga, certo? A gente começou aquecendo e foi progredindo a carga. Na última, talvez fazer uma de reconhecimento com a carga total só, tipo quase 5 repetições, pra depois entrar no muscle round. Tipo, a gente faz 4, 5 repetições, durante 10 segundos, 4 com a carga toda. Só que não só 6 séries igual o cluster, tipo, até falhar. Uhum. Falhou, tipo, fez, só conseguiu sair uma, metade da carga, de novo. Bora? Uhum. Vai explodir as pernas. Ai. Um, dois, três, quatro, cinco. Descansa, vamos descansar assim. Um, dois, três, quatro. 5, manda, 5, vai. 1, 2, 3, 4, 5. Dói. Começa assim. 1, 2, 3, 4, 5. Dói. 2, 3, 4, 5. Descansa, descansa 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, bora, 5, 3, vamos, 3, 5, vamos, começa 10 de novo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5 a 4, vai, bem feito, isso, bem feito, bem feito, 3, 4, mais uma, vamos. 10, faz 4 agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 4 bem feito, com você, vai. Vamos, vamos. Maga. Vamos, maga. Vamos, maga. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, vamos, 3 a 4, vai. Vamos. Esmaga, por favor. Isso. 3, vamos, mais uma. Só mais uma dessa, então a gente troca. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos. 2 a 3, bem feita, vai, bem feitinha. Conduz, conduz, que eu vou com você. Vai, mais uma. Aí. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vamos, conduzindo, eu vou com vocês. Vamos até a parte, vai. Vai, esmaga. Isso. Vamos, vamos. Esmaga que eu vou com você, vai. Vamos, vamos. Até a parte, vai. Vamos. Deixa a dor pra lá, vai, bora. Vamos. Olímpia, filho. Bora. Esmaga.
Vamos, tem força aí, bora, vamos. A força tá aqui, tem esse caçador, bora. Medo, vamos. Você, vai. Tava. Essa eu vou com você, meu pão, fui sozinho. Mano, você já falou. 3 minutos de série, velho. É tempo pra caramba, você é louco. Pouco descanso. Ah, é como se fosse. A intenção é como se fosse. Ah, você zerou a máquina. Você falharia com 15, 16 repetições, dando esses setezinhos de 5 a 10 segundos. É como se fosse uma série onde você faz. Esse tanto de repetições com o mesmo tanto de carga, sabe? Você eleva o exercício zerado diversas vezes, não só 15, 16. Você faz 5, mais 5, mais 5, mais 5, mais 4, mais 3, mais 3, dando descansos curtos. Faz o triplo de movimento. Exato. Triplo de movimento. Vamos lá. A face. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Bora. Vamos. 1, 2, vamos. 3, estamos no começo. 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Bora. Vamos. 1, 2, bora. 3, bora. 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bora. 1, 2, 3, 4. Boa. Sozinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vamos, e 8, 9, 10. Tá muito fácil. Vamos, 5 bem feito. 1, 2, 3, 4. Vamos, mais uma. Vamos. Boa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos fazer 4 bem pertinho, conduzida, vai. Tô com você. Vamos. Conduz. 1, boa. Segura. 2, vamos. 3, boa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tá muito fácil. 9, 10, vamos, 4, bem conduzido, vai. Segura. 1, boa. 2, vamos, 3, vamos, mais um. Boa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, mais uma, vai, 4 movimentos, vamos, vai, conduz, conduz bastante, 1, vai devagar, 2, vai devagar, vamos, 3, mais uma, vai, boa. Dois, sempre quando chega a vez é foda. 5, 6, delícia. Contagem regressiva, horse. 8, 9, 10. Bora. Vamos. 1, deixa eu espremer. Boa. Espreme comigo. 2, vamos. Espreme. 3, 4, vamos. Força. Vamos. Bora! Tá fácil, vamos, mais. Vamos! 10, vamos! 9, vamos! 8, 7, vamos! Descansa aí, vai! 1, 2, 3, 4. Tá botando os blocos pra 5, fora. Vai! 7 falta só, vai! 1,
dois, três, quatro, vamos, só assim. Cinco, seis, sete. Vai ter quatro. É muito difícil de ver umas pernas assim, né? Deixa eu ver, cavalinho. O cara, pô, é foda, né, mano? Olha o tamanho dessas pernas, esses dois, é surreal. Do Rafa junto. É, então. Tô precisando também, viu, Rafa? Ajuda nós. Não tem um número aí pra doação, não? Faz o Pix. Faz o Pix, é bom. Resolve no Pix. Se não aumentar, eu vou embora. É modo horse. Não, vou aumentar, pô. É o método horse. Igual no exercício de ombro. O Rudy, não vai pegar 50 não. Se não pegar, eu vou embora. Porra. Consegue essa porra lá do outro lado. Calma. Ué, não, pera aí. O cara chamou você pra brincadeira. Você é louco, mano. Mano, 200 quilos, velho. Só do elástico. Passar o elástico, né? Será que vai, Braguinha? Ah, sei não, hein, mano. E você de casa, acha que vai ou não vai? Devemos fazer um muscle round nesse? Ou não? Agora tem que colocar o piso.
Vai. Vai. Um. Dois. Três. Boa. Ainda bem que não sou eu também. Descansa. Unido, Unite. Quem se fudeu foi você. A galera fica querendo fugir do descanso. Cara, descanso curto, ao meu ver. Só se você tiver sem tempo pra treinar. Ou quiser pegar uma resistência cardíaca. Você ter descansos longos no seu treino, focado em hipertrofia, vai fazer com que você consiga elevar, erguer muito mais carga durante todo o seu treino, muito mais vezes do que se você descansar 30 segundos. Se você fizer um exercício múltiplo assim, que requer do corpo todo, igual a gente vai fazer aqui um hack com a carga máxima para 8 repetições e descansar 30, 40 segundos na próxima série, você vai fazer 4 repetições, 5 repetições. Olha lá, hein? Se você descansar 3 minutos, você vai conseguir fazer 8, às vezes até 9, porque você já vai ter se adaptado ao exercício. Das máquinas hoje. Teve que chamar o reforço, né, Horse? Quem tem dó é violão, mãe. Vai. Vamos ligar os motores, hein? Boa.
desce 4, 5, 6. Brandão, como faz pra fibrar a perna igual a sua? Eu quero ficar com aquele risquinho aqui. Quer saber o segredo? Arrasta pra cima. Põe tudo o peso e arrasta pra cima. Mais um muscle round, vai. Bora. Dona entidade. Ah, vai, vai. Bateu, moleque. O Brasil tá trabalhando também, viu? É isso que eu tô falando, é isso que eu tô falando. Vai, vamos, vai. Vamos, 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 vamos. Por isso que o cara tem. Por isso que é o Brandão, mano. Você é louco. Era pra ele ter parado em duas séries atrás, né? Sempre dá pra um pouquinho mais. Só tanto de ódio que você tem no seu braço. Só respira e vai. Já liguei os motores de novo. O Royce tava caidinho, né, Brandão? Tem uma caída. Já deu até um. Bateu um calor, o cara suou muito. Desidratou. Deu uma hipozinha. Nós treinamos muito cedo, só uma refeição. Né? Bora. Agora é a hora. Agora eu acordei. Bora.
Tá todo mundo esperando você no palco, vamos. Bora! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Faz 5. 1, 2, 3, raiva. 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bora, mais uma de 6, vai. Vamos, hype. 1, 2, 3, 4. Boa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bora. 9, 10. 4, vai. Vamos. Mais 4 dessa, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bora. Bora, 4, raiva. Vamos. 3, 4, 1, 2, 3, 4, mais duas dessas, hein? 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bora. Vai, deixa eu pular um pouquinho mais. Tá? Vai. 1, 2, 3, mais uma. Última dessa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bora. 3 a 4, vai. Vamos. Tô com você, vai. 2, 3, 4. Bora, 7, 5. Sanguinário, pai. Bora. Surprise, mother. Bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, bora. 7, 8, 9, bora, 10. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, bora. 10 pelo menos, vai. Vamos. 1, 2, 3, 4, 5, vamos. 6, 7, 8, 9. Mais uma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, vamos. 10. Vai, arrebenta, faz o 10 agora, vai. Bora. 1, 2, 3, 4, vamos. 5, vai. 1, 2, 3, 4.
Caralho, velho, você é louco. Ah, que delícia. Inspiração pra molecada, mano. Tem pra ninguém essa dupla aqui, não. Saiyajin, caralho. É o sangue Saiyajin. Porra. Matou aqui, viu? A minha tá como? Tremendo. Mais um aqui. Aqui? Não. Qual foi a ideia aqui? Mais uma aqui. Nem sai. Sai. Ó, é um Olímpia. Falando pro futuro Olímpia, mano. Sai, sai. Sai, sai, cara. Pra moral, né? Brincadeira. Vamos dar. Uns 4 minutos a gente põe tudo e faz até a falha. Com drop. Dropa. Olha mesmo, te ajuda aqui. 5, 6, 7, 8, 9, 20, 21, 22, 23, 24, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Até a parte de novo, vamos lá no final, vai. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, vamos 20, 18, 19, 15 de novo, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, vamos embora, hein? Vamos buscar essa porra, vai. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, põe onde? Vamos, vamos, vamos. Não para, vamos, não para, vamos, vamos, vamos. Chupa, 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 chupa. Aí, cara, vamos. Agora é a última. Vai embora, não precisa subir escada. Aquela liberada no tendão. Essa. É um caminho sem volta, né, mano? Caminho sem volta. A volta aqui é ir embora mancando. Bora. Oh! Vai! Vamos! 1, 2, 3, 4, 5, máximo, 6, 7, 8, bora! 9, 10, 11, 12, 13, 14, vamos! 1, 6, 7, 8, 9. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez,
duas. Bora. Vamos. Três. Quatro. Seis. Sete. Vamos. Oito. Nove. Vai, mais, mais, mais. Dez. Nove. Oito. Sete. Seis. Cinco. Vamos lá. Quatro. Bora. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. Doze. Treze. Quatorze. Bora. Tudo agora, hein? Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Vamos mais. Oito. Nove, vai, Rocha, dez pelo menos, vai, dez, nove, vamos, oito, sete, seis, vamos, cinco, quatro, três, dois, bora, mais um, vai. Um, boa! Dois, segura no final, hein? Dez segundos. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, segura lá em cima. Um, dois, três, quatro, cinco, segura. Segura. Mais, mais, mais. Briga, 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 briga. Ai, meu Deus. É bom demais. Você viu aquele vídeo do Tom Plesco, Sérgio Oliva Jr.? Que ele fala assim, você tá andando muito bem, você não treinou direito. Dá pra fazer mais, hein? Dá pra fazer mais. Sobrou uma fibra. Treinão de perna. Vapo, vapo. Pra iniciar o ano da maneira certa, os dois. Terminamos. Bom. Vocês já perceberam que estamos voltando com tudo aí, na pegada mais hardcore, na pegada mais focada que existe, trazendo conteúdo que vocês gostam aí, muito treino, muita informação, só que também muita coisa hardcore. A gente está treinando dessa maneira para mais, seja no vídeo, seja fora do vídeo. A gente quer chegar no topo, a gente almeja, e a gente sabe que para estar no lugar onde nunca estivemos, temos que fazer o que ninguém nunca fez até o momento aqui. E a gente está em busca disso todos os dias, cada hora do nosso dia, não só dentro do ginásio. A gente acorda pensando nisso, faz nossas refeições pensando nisso, vai dormir pensando nisso. E a hora que está aqui, a gente nem pensa em nada, só destrói tudo. É, uma vida dedicada a isso. Então, o progresso é lento, né, mano? Não tem como. O bodybuilding é uma parada que não é da noite pro dia. É um bagulho que você tem que vir cultivando e cultivando e cultivando, e não desistir e persistir, porque é uma parada lenta, é uma parada que a evolução é anual, e a gente vem fazendo esse trampo. Acho que 2022 aí é o ano que o Brasil vai chegar lá e vai, mano, mostrar pro mundo que a gente ainda vai ser a maior potência do bodybuilding. Eu já falava isso alguns anos atrás em algumas entrevistas lá fora, nos Estados Unidos, e isso está acontecendo hoje. Então a gente faz parte desse trabalho juntamente com vários outros atletas que vem representando o Brasil aí da melhor maneira possível. E, mano, esquece que 2022, Olímpia é o alvo. Bora. É isso. Agradecemos também a força de vocês. Continue somando com a gente vai somar com vocês. Vai fazer de tudo para representar vocês, essa energia que vocês colocam na gente. Deixe seu comentário motivacional, ative o sininho, porque esse ano o canal vai vir pesado. Braga tá na cena também. Ai, papai, tô aqui, hein? Integral Médica.